Fala galera, beleza? Mais um vídeo do Bubit para vocês. E temos aqui a Supremacia 2, galera. 8 membros e 10, dá uma força lá pra galera. Temos aqui também a Mercenários 1, 42 e 50, 8 vagas em aberto. Temos aqui a FT Brasil Recife, um salve aí pra vocês. E um salve aí também pro Carecas Brasil. Temos a FT, galera, Wood. Ali tem 6 membros de 25, tem muita vaga em aberto, galera. Então, dá uma força lá pro pessoal. Um salve aí também pra FT Halt, o King Lucas. Isso aí, galera. Temos aqui o Maroleiros, 22 e 25. Galera, então tem 3 vagas em aberto ali. Dá uma força lá pro pessoal, beleza? E vamos lá. Temos aqui hoje, a pedido do Alan. O Alan, ele vai ser a voz hoje do final do vídeo. E vamos atacar aqui de granadeiros e médicos aí a pedido dele. Beleza, galera? Então vamos lá. Vamos brincar aqui um pouco com os granadeiros. Então vamos lá. Vamos pegar aqui uma ilha. Tô tão desatualizado dessa conta aqui, galera, que eu nem sei aonde que eu ataco primeiro aqui. Vamos pegar aqui qualquer uma. Nem olhei direito ali, ó. Já vi que eu tenho um problema aqui, que tem uma rajada de choque na frente. Tem os canhão boom aqui também. Tô vendo que eu ganhei aqui a sorte grande. Mas vamos lá, vamos atacar. Não vamos desanimar aqui, não. Tá aí, vamos tirar aqui também o canhão boom, que ele tem um alcance ali bem longo. Beleza, galera. Agora vamos aqui, ó. Soltar a tropa aqui, bem no cantinho lá embaixo, lá. Ó, já começou ali o lança-foguete disparar. Vou jogar aqui o choque, porque o canhão ali, ele já disparou. Então ali, ó, já foi destruído. Não tô utilizando aqui, galera, pó energizante nas estátuas. Uma porque eu parei um pouco de jogar com esta conta. Aí com isso aí fez com que eu não juntasse pó. Beleza? Então vamos lá. Vamos atacar com o que nós temos aqui. E mesmo assim estamos indo bem aí, hein? Olha aí, ó. A torre ali foi destruída. Vamos puxar aqui a tropa pra cima. Vamos tirar aqui essa torre da DK. Mesmo assim, galera, eles têm um dano alto, hein? Um dano bem alto aí, que tá conseguindo aí finalizar aqui esta base. Eu perdi aqui um granadeiro só. E vamos aproveitar aqui, ó. Vamos jogar aqui toda a barragem que nós temos. Vamos jogar aqui a bomba para adiantar o passo aqui do nosso ataque. Tá aí, ó. Então você tem que ter uma quantidade de energia bacana, galera, para você poder destruir algumas armas aí que vai estar atrapalhando você quando você está atacando de granadeiro. Porque o granadeiro, ele é uma tropa forte, mas ela é forte de dano. De condição de vida, ela já não é tão forte assim, então tem que tomar um certo cuidado ali. Por isso que eu acabo levando aí os médicos juntos para atacar ali as bases, né? Então vamos lá, galera. Vamos atacar aqui o nosso amigo aqui, o nosso amigo China. Vamos jogar aqui, ó, no LF já logo de cara aqui. Vamos jogar aqui também a barragem no canhão boom. No outro aqui também. Já vamos eliminando essas armas aí. Agora vamos aqui, ó, soltando aqui a tropa. Temos ali os morteiros, temos os canhão que estão ali atrás. Olha só. Então aqui eles já começam ali causando dano nas armas de defesa. Olha lá, o canhão disparou, já tirou ali um granadeiro. Já aproveitei ali também. Já comecei a tirar ali algumas armas. Vou puxar a tropa aqui pra cima.
Ó, já ficou no alcance ali do lança-foguete, então vamos tirar aqui o lança-foguete. Com o pó energizante, galera, seria muito mais rápido mesmo de atacar aqui e destruir. Uma pena que eu não tenho o pó energizante, mas olha aí, estamos indo aos poucos aí, tá sendo bacana. Mostrando aí para vocês que tem as principais armas que vocês têm que destruir para que a tua tropa ela não leve dano. Olha lá, então vamos puxar aqui a tropa já direto para cá. Eles têm uma distância longa, então isso facilita eles não serem queimados aí pelo lança-chamas. Olha só, então vou aproveitar que eu vou destruir o lança-chamas aqui com a bomba. Vou puxar aqui a tropa mais perto do QG. Olha aí, ó. Daí as granadas elas ficam mais próximas, elas não se espalham tanto, olha só. Então, esse é o bacana de você atacar aí com granadeiros. Olha, ó, perdi um granadeiro aquela hora que o canhão disparou. Então vamos lá, vamos recuperar aqui a nossa tropa. Vamos pegar aqui, o que mais aqui? Temos esse nível 47, sem pó energizante. Vamos ver se nós conseguimos aqui eliminar ele. Então, acredito que sim. Vamos lá, vamos tentar aqui, galera. Ó, então vamos daqui de trás aqui, ó, tirar um lança-foguete e um choque. Para facilitar para nós aí. Aqui embaixo aqui, ó, vamos tirar a torre. E essa torre aqui também. Aí, beleza. Agora vamos começar aqui com a tropa aqui no cantinho aqui. Vocês vão ver, galera, que eles vão começar a jogar as granadas. Vai atingir as armas da frente, mas vai atingir as armas lá atrás, ó. Então isso facilita bastante o ataque. Que quanto mais eles destroem, mais pra frente eles vão. Aí vai causando dano nas armas que estão atrás, ó. Ó, vamos juntar aqui a tropa. Deu tempo das armas ali dispararem. Vamos jogar aqui alguns choques. Olha lá, vamos puxar aqui a tropa, galera, aqui. O canhão boom ali começou a disparar. Tô sem energia. Preciso dessa torre que seja destruída. Pronto, foi destruída. Beleza. Então aqui agora é só a gente mirar aqui pro QG. Vocês vejam que os médicos eles vão ali curando. E logo mais aqui vai ser destruído ali o lança-foguete e vai ser destruído a torre também. E eles vão parar de causar dano ali na tropa. Olha aí, ó. Então essa aqui é uma das vantagens de você atacar aí com granadeiro, né? Olha lá, então aqui falta só mais uma bomba, beleza, mais uma granada que eles jogaram ali, ó. Vamos chegar a tropa aqui mais perto. Olha aí, ó. Então se torna mais eficiente quando eles estão mais perto aí do QG e aí eles começam aí fazer o término do nosso ataque. E vamos que vamos, vamos que vamos. Isso que os granadeiros aqui, galera, eles estão no nível 1 ainda. Eu não upei os granadeiros em nenhum momento, somente as outras tropas, né? Então o granadeiro, ele tem um custo aí elevado e por isso que acabei aí não upando ele ainda. Mas tá aí, ó. Segue a dica aí pra vocês, pra quem tá iniciando aí e atacando com os granadeiros. E já vou mostrar para vocês qual o nível que está dos médicos também, que eu não tô lembrado aqui quanto que é o nível deles, que se eu upei ou não. Então vamos lá, ó. Já foi destruído, aí mostrando para vocês os ataques de granadeiro. Ó, perdi 5 granadeiros aqui, galera. Então vamos lá aqui, cadê o arsenal? O arsenal tá escondido aqui.
Os médicos, eles estão no nível 1 ainda, galera. Olha só. E você ali ainda destruindo bases fortes com os granadeiros. Então tá aí pra vocês, mostrando que como ataca de granadeiro e é bem eficiente mesmo, beleza? E vamos lá então, deixa aí o final do vídeo, é com você, Alan! É bom!